Fala aí, pessoal, mais um, vamos lá, trazendo um Yamaha CG 110. Esse violão veio para a colagem do cavalete, chegou aqui com o cavalete completamente descolado, só checando a afinação, porque na Elon já viu, né? Cavalete completamente fora, já coloquei os pivôs, já enxertei o furo dos parafusos. Ele ficou afinado uns 3 dias, se eu não me engano, para ver se a gente já tem alguma movimentação. Se houve, foi bem sutil. A colagem nunca fica, né? Aqui ficou com uma folguinha, mas é porque o tampo, na hora que puxou, ele deu uma dobrada, né? De qualquer maneira, não senti que a peça mexeu nada, mas é claro, isso é bom o cliente acompanhando nas próximas semanas. E óbvio também, cola de madeira e calor não combinam, então não deixar o instrumento no lugar quente, né? Alguns cuidados serão necessários. O cliente pediu para colocar um jogo de corda Giannini Titanium médio. Eu teria colocado leve se o instrumento fosse meu. Inclusive, vou recomendar isso para uma próxima troca de cordas. Ele não pediu setup, eu ainda acho que seria legal baixar um pouquinho a altura das cordas para tirar um pouco da tensão aqui desse conjunto. Mas a princípio, tudo caminhando bem. Não cortei nenhum bigode de corda ainda, porque eventualmente, se alguma delas desenrolar, eu consigo enrolar de novo. É um procedimento padrão aqui na oficina. Então, esse violão. Ele foi produzido de 94 a 96, pelo que eu andei lendo. Estou vendo se tem algum ano aqui. CG 110 EA. Mas pelo número de série procede, né? Começa com 4. Possivelmente 94. Tampo no spruce, laterais, fundo, braço inato. A escala é em bubinga e o cavalete é em rosewood indiano. Então, ele não é mais elétrico, ele até está com o captador piezo aqui embaixo, mas agora funciona só como um calço, não tem mais cabo nenhum ligando esse instrumento. Nem tem mais o jack aqui, só tem o compartimento da bateria e o cliente ainda fez uns furos para ser aqueles tone ports, né, para vir o som direto para o seu ouvido. Pegada do braço é muito confortável, parece um T, ele é meio gordinho, mas ainda assim é confortável. E para você que gosta de utilizar com palheta, que é o meu caso, absurdamente alto, mas é alto, você consegue ouvir bem. Usei palheta .46, vou mudar para .7.
para finalizar, 2 milímetros. Seja isso, um instrumento bem legal, pelo que eu andei lendo, um instrumento bem conceituado, ainda que simples. E eu acho que ele vai mais uns anos aí fazendo um barulho, só para vocês, não sei se vai focar bem mais, com a parte de colagem que eu falei que o tampo tinha dado uma dobrada, mas não acho que ele vá a lugar algum, tá bom? Obrigado a você que se inscreveu no canal, que tem acompanhado o conteúdo. Mande as suas sugestões aí, as suas críticas, suas dicas para a gente deixar cada vez mais interessante o material, tá bom? Abraço e até o próximo, que ainda tem mais hoje. Falou, gente.